Okay, put your head back, hold on tight to the handlebar. Valeu! Calma, nem baixou ainda. Calma, rapaziada, calma, você está muito forte. Chega, mano, o que fizer em direito, cara? Puta que pariu. Ih, acabou. Olha a bola. Nossa, Igor, eu te odeio, cara. Vai tomar no meio do seu cu, filha da puta. Caralho, que bagulho pica, viado! Oi, não, viado, amo, muito pica, viado, muito pica! Caralho, que bagulho pica, viado! Brincadeira! Igor, caralho! Caralho, que bagulho pica, viado! Nossa, papo reto! Mano, é muito da hora, que caralho, que os caras levaram 50 conto meu! Caralho! Eu ia de novo, tá? Eu ia muito de novo nessa viado. Merda! Puta que pariu, que bagulho louco, mano! Nossa, Igor! Caralho, pica. Que pica. Maneiro. Não gritei. Oi, gente. Oi, gente. Caralho, muito pica. Igor, para, pelo amor de Deus. Não se mijou, não, né? Não, velho. Ó, isso que me dá medo, mano. Olha isso. Caralho, muito sentindo pica, a pressãozinha. Viado. Mano, que maneiro. Nossa, caralho, mano, que viado, maneiro. Muito pica. Oh. Muito pica.